Mas hoje a igreja não mata com Inquisição, o Império Romano não está aqui matando com leão, cruzes, crucificando nas cruzes. Mas a igreja católica, a ferida de morte, o Império Romano, na ferida de morte, reviveu na besta, na religião papal, nos papas, né? E a igreja católica dos papas é a mãe das outras igrejas. São tudo filhas do catolicismo. Então não mata com Inquisição, o Império Romano não está aqui matando com a espada, com as cruzes, né? Com leões nas arenas do Coliseu Romano, mas está matando com doutrina, né? O nome Jesus, no latim, sus quer dizer suíno, porco. O nome não se translitera. O nome do Salvador no hebraico é Yehoshua, que tem um trigrama, Yud Rei, Vav. O pai tem um tetragrama, né? Yehová, Yud Rei, Vav Rei. Acredito que esse tempo, quando não suportaria a sã doutrina, é hoje, né? É agora, é o século 21 em que estamos vivendo, né? Porque esse é o dia em que as religiões, denominações, sistema religioso, igrejas cristãs, o cristianismo, está distante do Criador. Eu já expliquei, tenho explicado que a salvação vem dos Yehudim, dos judeus, Yehonan, Evangelho de João, né? Yehonan 4:22. Não tem nada a ver com o Vaticano, não tem nada a ver com Roma, não tem nada a ver com o Império Romano, Césares, né? Cláudio César, em Atos 18, expulsou os judeus de Roma. Quando Andrônicos e Júnior, os dois apóstolos, antes de Paulo, já tinham fundado a primeira Querrilã, comunidade, não de cristãos, mas de messiânicos. Os judeus expulsaram os judeus de Roma. Quando o decreto caiu, e os Yehudinhos, os judeus, voltaram lá para fundar uma segunda Querrilã, comunidade, uma segunda Keynesiana, congregação. A primeira já estava corrompida. Até William Branham explica isso nas 7 eras da igreja, né? Aí então houve perseguição, massacre, sufocamento, morte. Não aceitou. Até 1517, todo mundo aí que se levantou contra a Igreja Católica Romana, que nasceu de Roma, do Império Romano, é a igreja oficial do Império Romano, a Igreja Romana massacrou. Os valdenses, saiu massacrando todo mundo aí. John Hus, padre católico que pregou a pré-reforma, foi queimado, apelidado de um ganso. Lutero só não foi queimado porque o Duque Frederico de Wittenberg resolveu proteger Martim Lutero, né? Senão o Papa Leão tinha alcançado seu objetivo, que era a Inquisição de Martim Lutero, né? E aí tem 68 milhões mortos nas Inquisições. Claro que o Império Romano matou para valer, né? Os Césares, né? Nero, Diocleciano, Calígula. Matou e matou para valer. Mas os papas também mataram para valer. Por isso que o cristianismo é de Deus. Você diz, eu sou cristão, homem. Você diz, mulher, eu sou cristã. Então você está corroborando, em conluio, com a morte de 68 milhões de cristãos, que é a igreja madre, a igreja mãe do protestantismo, pentecostalismo, deuteropentecostalismo e neopentecostalismo matou. Sua mãe, a igreja católica. Hoje não mata com fogueira, não mata com entregando a fogueira, as torturas.
chumbo quente no ouvido, no nariz, dentro da boca. Aquele tipo de tortura aí que você vê nos museus da Inquisição, uma peça lá chamada Uva, né, que introduzia na intimidade da mulher e arrebentava tudo. Outra peça arrebentava, esmagava os seios. Né? Hans Kreml, o inquisidor da Alemanha mesmo escreveu lá o Martelo das Bruxas, matou a mulher à torta e à direita. Bastava alegar que era bruxa, pronto, Inquisição. Os inquisidores, né? Mas hoje a igreja não mata com Inquisição, o Império Romano não está aqui matando com leão, cruzes, crucificando nas cruzes, mas a igreja católica, a ferida de morte, o Império Romano, na ferida de morte, reviveu na besta, na religião papal, nos papas, né? E a igreja católica dos papas é a mãe das outras igrejas. São tudo filhas do catolicismo. Então não mata com Inquisição, o Império Romano não está aqui matando com a espada, com as cruzes, né? Com leões nas arenas do Coliseu Romano, mas está matando com doutrina. Né? O nome Jesus, no latim, sus quer dizer suíno, porco. O nome não se translitera. O nome do Salvador no hebraico é Yehoshua, que tem um trigrama, Yud Rei Vav. O pai tem um tetragrama, né? Yehová, Yud Rei Vav Rei. Então, é por isso que esse tempo de hoje, que não há mais Inquisição, nem leões, nem fogueiras, nem cruzes. É morte doutrinária. O cavaleiro esverdeado, o quarto cavalo do Apocalipse, né? E o inferno, o Hades, a mansão dos mortos, o segue, né? A morte e o Hades, o inferno, segue essas falsas doutrinas. Falsas doutrinas do catolicismo, esses RI, regulamento interno, das igrejas evangélicas, protestantes, pentecostais, deuteropentecostais e o neopentecostalismo.